Pessoal, não sei como vai sair o som no vídeo, mas queria mostrar esse escapamento aqui. Eu não vi até agora uma 160 com ele. Eu tive esse escapamento numa 150 2004 e uma 2009. Aí depois eu parti para moto 3, 4 cilindros e acabei que eu não vi mais. Agora com a Fan 160 eu queria colocar esse escapamento de novo e não achava. Aí no Mercado Livre eu até achei, mas na casa dos 400, 500 reais, e falava que pro ano da minha moto não tinha, que é 24. Aí eu encontrei um site lá, o Sport Buy, entrei em contato com eles, também não tive resposta. Quando eu tive, falou que pra minha moto não tinham desenvolvido para ela ainda. Porém tinha esse da 2016, eu falei, eu vou comprar pra ver, e serviu perfeitamente, não precisei fazer nenhuma adaptação. Beleza, galera? Bom, pra mim, dos estraladinhos, esse é o melhor, mano. É o raiz. Aí, galera, se alguém tiver na dúvida aí, detalhe, paguei 211 nele, entendeu? Nesse site. Não tá fazendo propaganda não, até porque eles cagaram pra mim. Beleza?